Projeto de lei número 3017/2015, 3449/2016, 3559/2016, 3749/2016, 3966/2016, 4237/2017, 4318/2017, 4566/2017, 4616/2017, 4636/2017, 4749/2017. Meus pareceres, senhor presidente, contêm a redação final das proposições de acordo com o texto da matéria aprovada durante a tramitação. Bem, colocamos em discussão. Em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovados. Bem, passamos para a segunda fase. Com a palavra, tem um deputado Cássio, antes passamos para a segunda ainda, fase. Ainda, senhor presidente, parecer de redação final ao projeto de lei número 4390/2017, que de igual modo contém a redação final da proposição de acordo com o texto da matéria aprovada durante a tramitação. Em discussão. Em votação, pareceu, os deputados que aprovam permaneçam como se encontram, aprovados. Bem, para na segunda fase, apresento o projeto de lei 1809, que declara utilidade pública Grupo Unido Filhos do Novo Chico. O meu parecer contém a redação final da proposição, que está de acordo com o texto da matéria aprovada durante a sua tramitação. Em discussão. Em votação, os deputados que aprovam, pelo menos como se encontram, aprovados. Bem, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos senhores deputados. E já convocando. E já fica convocada para a próxima reunião extraordinária, às 18 horas e 15 minutos. Aqui. A redação tem prerrogativa de convocar a extraordinária sem aquela antecedência. Porque não é maneira... Exato.